Olá, amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês e com vossas famílias, porque lá vamos indo bem, graças a Deus. Eu fiz petiscos de frango grelhados com molho manteiga para acompanhar. Eu fiz salada de batata com mostarda e cenouras cozidas a vapor. É uma delícia. Quero dizer a vocês que o meu filho abriu um canal aqui no YouTube. Foi ele que, em 2016, pus-me aqui no YouTube, quem nem percebia nada disto. E foi ele que me pus aqui a fazer os vídeos. Ele então abriu um canal que chama-se Bermuda Life. São pequenos vídeos que não foi de agora, foi antes de entrar essa pandemia. Ele mostra como se passa os dias aqui na Bermuda, nos feriados. Praias, vão gostar de ver. Agora, se quiserem subscrever, eu vou deixar aqui abaixo o link no comentário. Ok? Muito obrigada e muitos beijinhos. Para fazer este petinho de frango grelhado, tenho aqui dois petes de frango que eu cortei em tiras e vou temperar com pimenta da terra, massa de pimentão, um pouco de azeite, alho-picado, que é daquele que eu faço com azeite, que eu tenho aqui o vídeo no YouTube, e uma colher de chá de mostarda. Eu vou temperar agora, que é para esses pedacinhos de frango irão tomando sabor, e depois eu vou misturar os outros ingredientes que eu vou acompanhar estes pedacinhos com salada de batata com mostarda, que é muito bom. Ok? Mas primeiro eu vou temperar, que é para eles irem tomando gosto. Eu vou juntar aqui os pedacinhos. A pimenta. A quantidade depende na quantidade de frango que vou fazer. Tenho aqui mais ou menos de uma colher de chá de pimenta. A mesma quantidade de massa de pimentão. Uma colher de chá de alho picado. A mostarda pode ser qualquer qualidade que tenha em casa. E um pouco de azeite. Eu não uso sal, porque sabem que a minha pimenta e a massa de pimentão já tem sal suficiente para temperar este frango. Agora, quem não usar massa de pimentão, que há muito lugar que não há, pode usar um pouco de colherá. E nesta altura, então, para ver se está bom de sal, se precisa de mais sal. Pronto, vai ficar assim. Temperados, mais ou menos 1 hora, 1 hora e meia. O frango não precisa muito de tempo para tomar sabor. Pronto. Agora vou preparar a salada de batata e depois eu mostro. Para fazer a salada de batata com mostarda, tenho aqui batata aos cubos. E cenoura, tem mostarda, 5 ovos, e uma cebola pequena que eu cortei em 4 e depois fatiei-la, salsa picada e maionese. Para o molho manteiga, para pôr depois por cima dos petinhos grelhados, tenho aqui um limão, manteiga de vaca, e um pouco de pimenta da terra. Vou acompanhar também com cenoura, que eu vou cozer a vapor. Esta cenoura, que foi do meu quintal, são muito, muito grandes. Então, como eu tenho ali umas forminhas, eu cortei. Tem assim como florinhas, tem corações. Foi com estas forminhas que eu tenho aqui. Ok? Se faltar, depois mandar uma coisa. Depois eu mostro.
Pois, falta o sal para temperar as batatas. A ver, para principiar, por cozer a batata e a cenoura. Vê por um pouco de sal. E também vê cozer os ovos. Aqui o grelhador já está quente. Eu vou pincelar com um pouco de azeite. E vou pôr o frango. Pronto, e a ver grelhar. Posso grelhar em casa no grelhador e pode ser barbecue lá fora. Também a receita que se faz rápido, muito simples e rápido de fazer. Em 45 minutos temos um jantar ou um almoço pronto. Estes estão prontos. Posso ver que estão cozidos, que eles estão bem durinhos. Já sabem que frango e carne de porco tem que ser bem cozidos. Vou pôr aqui o resto. O frango está pronto. Agora aqui não está cheio. Eu vou fazer o molho de manteiga. Tenho uma colher de sopa bem cheia de manteiga boa. O sumo de limão, miss the taste of fresh, authentic Portuguese seafood?
The Azorian serves only the freshest seafood prepared in traditional Portuguese styles. Come in and try some out for yourself. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. Vou juntar a pimenta. O molho de manteiga. O molho de limão. Nunca se deve pôr água. É bem pôr um pouco de salsa. Eu já tenho aqui no meu canal algumas qualidades de molho de limão, molho de manteiga. Eu tenho em bifins de porco grelhados, tenho em costeleta. Eu já venho fazendo este molho já há muitos anos. É muito bom para grelhados. Pronto, o nosso molho está pronto. A minha salada de batata. Esta. Não sei para que é que estou a gritar tanto. Esta salada de batata, como eu disse, essa é com mostarda. Mas eu já tenho uma outra aqui no meu canal. Eu penso que é no vídeo que tenho filetes panados. Eu tenho uma outra qualidade de salada de batata, também é muito boa. Eu gosto muito dessa. Eu gosto, porque, acho que é porque é que eu gosto muito de. Eu gosto muito de mostarda e fica muito, muito boa. Pronto, a batata está cozida, eu vou escorrer a água e depois eu mostro. Eu vou preparar agora a salada de batata. Aqui numa tigela eu vou pôr a batata. De verão, quando eu faço barbecue, churrasco, eu sempre faço essa salada, tudo desgosto aqui em casa. Vou pôr aqui os ovos. A quantidade é a gosto. Se quiserem pôr mais ovos, podem pôr. Pronto, aqui vou pôr a cebola que eu pus no vinagre, mas eu vou escorrê-la. Eu vou-lhe espremer para não ficar muito azeite. Dá um sabor muito bom aqui. Como eu já disse, se não tiverem vinagre branco, podem pôr a qualidade de vinagre que usem em casa. Vou pôr também a salsa. Vou lavar as mãos. Tem muita gente que não gosta de pôr a maionese na batata quente. Mas eu gosto. Porque fica a batata mais cremosa, mais saborosa. Onde é que eu tenho aqui? Portanto, se quiserem deixar arrefecer a batata, podem deixar arrefecer. Mas para mim, eu gosto muito dessa salada quente.
Depois a maionese, vapor a mostarda, como eu já disse, podem pôr tudo a gosto, podem pôr mais ou podem pôr menos. Vamos misturar tudo muito bem. Oh, esqueci. Eu gosto de pôr também aqui um pouco de pimenta preta. Eu vou buscar. Eu vou pôr mais um pouco de mostarda. Que não tem muito. Eu vou buscar um pouco de pimenta preta. Pronto. Vou provar. Muito bom. Pronto. Nossa salada está pronta. Já empratei o prato. Agora, por fim, é só regar com molho manteiga. Dá um sabor muito bom aqui. Aqui está um prato que é uma delícia. Petinhos de frango grelhados, regados com molho manteiga, para acompanhar salada de batata com mostarda e cenoura cozida a vapor. Para o marido, um copo de vinho tinto, para quem gosta, para mim, uma laranjada. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos com muito carinho. Não se esqueçam de deixar um like, subscrever no canal, partilhar com amigas e amigos e ativar o sininho para receberem as minhas notificações. Ok? Muitos beijinhos e muito obrigada a todos. The Azorian is taking your favorite old world flavors and bringing them back for you and your family to enjoy. Come in and try any of our Portuguese classics or try one of our old world spins on classic American flavors. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here.